三、二、一，点火，点火。Uma televisão estatal da China divulgou nesta segunda-feira imagens do lançamento de um foguete acoplado ao primeiro veículo chinês de exploração lunar, chamado de Coelho de Jade. O nome da aeronave é uma referência à mitologia chinesa. O foguete de exploração à Lua partiu da base de lançamento de satélites de Xinjiang, no sudoeste do país. Com a missão denominada Chang'e 3, a China deve fazer seu primeiro pouso na Lua como parte de um ambicioso programa marcado pelo sucesso de duas sondas lunares precedentes. As sondas Chang'e 1, lançada em 2007, e Chang'e 2, em 2010, permitiram fazer observações detalhadas da Lua. O programa espacial chinês é liderado por militares. Além de garantir o status de grande potência, a China sonha em se tornar o primeiro país asiático a enviar um homem à Lua.